churrasco, quinta-feira. Que dia é hoje? Dia 27 de abril, estamos em 2023. Essa já está no baralho. Ei, vai jogar 4 contra 2 cambão, aí vai amassar a carne. Que bom perdido aí. Tá, não trouxe tempero não. Às vezes que eu fui aqui, eu tava bom, hein, mas você tava bem. Nossa! Caramba!